Fala aí, galera, beleza? Aqui o Samuca e estamos aqui no Days Gone, episódio 5, continuando aí a nossa série. Se você for novo no canal, já se inscreva, deixa aquele like aí que ajuda demais. Me siga no Instagram, o link tá na descrição. E se você quiser trocar alguma ideia comigo, me chama lá no direct que eu tô sempre respondendo por lá. Caraca, mano, tem uma mulher gemendo aqui de dor. E ela? Bichinha tá passando mal aqui, mano. Vocês escutaram, galera? Acho que ela tá dentro da cabaninha ali, mano. Já tem missão pra gente fazer, que é pra gente levar aquelas drogas, galera, lá pro acampamento que a gente tinha ido, acho que no segundo episódio. Vamos ver se a gente consegue levar isso hoje. E eu já até consertei a minha moto aqui nesse acampamento. Então agora aqui, ó, o que que a gente já vai fazer? Só pegar a moto e já cascar fora, galera. E não esquece, hein? Vamos tentar bater a nossa meta aqui de 2 mil likes aqui na nossa série de Days Gone. A mulherzinha aí. Ada. Nenhum trabalho disponível. Tudo bem, Ada? O que você quer? Ah, aquela. Isso aqui. E aí, Doc? Eu tô ou não tô na tua lista de confiança? Uma lista de confiança, mano. Pelo amor de Deus. Vamos pegar nossa moto, galera. E Ela aí, do aqui, que ó. você precisa? Pegar minha E aí, moto, tá mano. rolando? Muito obrigado por ter consertado ela, hein? Abraços. Vambora, galera. O dever nos chama. Poxa, onde que é a saída disso aqui? Ah, é aqui mesmo. Calma, já faço isso, ok? Falou! Até a próxima. Eu gostei, galera, desse acampamento ali. Bem organizadinho, né? Agora vambora. A gente vai ter que ir 1 quilômetro. Mano, eu queria ver a hora aqui do jogo. Como é que faz pra olhar as horas, galera? É no mapa que vê as horas? 100 é 7h53 da manhã. Um ótimo horário pra gente viajar. Vambora. Ali é o acampamento nosso, né? Vambora. Só tem que tomar cuidado com os hostis. Porque, mano, já tem. Acho que em 2 vídeos, os hostis brotaram do nada pra mim. Ó, tem um caminhão ali, ó. Vou pegar uma sucata. Ai! A rua tava bloqueada aqui, galera. Deixa eu pegar um pouco de loot aqui, mano. Eu sempre tô parando porque eu gosto de ficar olhando essas coisas assim pra ver se dá pra gente pegar peça. Acho que esse aqui nem vai dar pra gente pegar. Esse aqui não vai dar, não. Só, acho que só aqueles carros ali da frente, ó. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, nem esse aqui dá pra pegar nada. Os carros já tá tudo desbeiçado, velho. Só esse aqui, ó, que dá pra gente pegar. Tentar pegar alguma coisa. Ah, mas. Ah, meu inventário tá cheio. Então nem adianta ficar parando, não. Vambora. Só se tiver alguns hostis, a gente para pra matar eles. Vambora. Um quilômetro e meio, a viagem vai ser longa. Eita, poxa! Mano, eu escutei o barulho de sniper. Ai, vambora, vambora, vambora. Ó, peguei caminho errado, véi. Vambora. Mano, vocês escutaram, galera? Tinha dado um barulho de sniper, mano. E o negócio no mapa ali ficou vermelho. Eu acho que é hostis, viu? Ô, louco, mano. Tomei um susto. Deu só um barulhão. Pau! Vambora. Mano, gasolina! Ô, St. carniça. John, passe em Hot Springs quando puder. Pra Doc, quê? tô na escuta. Desligo. Ó os lobos, ó os lobos. Mano, eu queria pegar gasolina, velho. Vambora, galera. Eu vou ficar sem gasolina, eu já tô até vendo. Tucker chamando Jacob St. John. Está na escuta? Eu falei com o Alcaí esses dias e com outro pessoal. Eu sei que você anda fazendo os trabalhos para o acampamento. Eu só queria agradecer. Tá bom, moça. De nada pelo serviço. Galera, vê se eu acho gasolina aqui, mano. Eu tava bem achando que minha moto tava abastecida, mas minha Jacob moto St. não tá John, aqui abastecida, é o não. Tucker. Como eu disse antes, já faz uns dias que não vejo o rostinho fofo do Boozer. Tem certeza que ele está bem? Aqui é o Deacon. O Boozer tá bem. Como eu disse, ele anda ocupado. Fazendo trabalhos pro filho da puta do Mark Copland, aposto.
Tenho a sensação de que ele não gosta muito de mim. O Boozer, no caso. Como eu disse, eu não sou a patroa dele. Mano, eu queria achar combustível, galera. A porta fecha sozinha. Que macumba é essa? Ok. Zine. O que tem aqui? Oxi. Pegou não? Tá. Ó, munição, galera. Mas já tô com o máximo já de munição. Se a gente acha combustível aqui, vem. Gasolina, gasolina. Cadê você, gasolina? Tudo no máximo já, galera. Acho que gasolina vai ter lá fora, né, mano? Vamos sair daqui, então. É, vamos olhar lá fora, galera. Ai, caraca. Sai arrombando tudo, hein? Aqui, ó. Gasolina. Achei. Combustível. Ó, tinha um aqui também, nem vi. Me encheu o tanque dela. Cadê minha moto? Aqui, ó. 17% só que tava, mano. Tava precisando. Tava mesmo. Eu tinha abastecido ela antes de chegar lá no acampamento. Essa motinha bebe, viu? A Maria. Vai, joga fora. Pega a motoca e vambora. Bora, galera. Vamos direto agora pro acampamento. Acho que eu nem vou ficar parando, não, mano. Merda, é verdade. Preciso terminar de queimar esses ninhos. Aqui tem quantos ninhos será, hein? Senão a gente podia tentar destruir, galera. O ninho deve ser bem por aqui. Ih, só deu pra fazer dois, galera. Tem outro ninho ali. É hora de tacar fogo. Que cheiro de ninho. Deve ser por aqui. Outro ali. Bora. Tem dois aqui, ó. Será que só tem esses dois, mano? Meu Deus do céu! Eu achei que era uma horda. Destruí dois só, galera. Mas eu não tenho nem mais molotov, mano. Pega a moto, pega a moto. A moto tá aqui, ó. Ah, só tem três só. Vambora. Tem que pegar mais, né, mais loot, né, pra fazer molotov. Vou voltar mais tarde. Terminar de queimar esses ninhos. Eita, poxa. Que isso, véi? Puta merda! Filha da mãe, mano. Eu tô com arma branca? Eu tô com arma branca. Então vamos, tete a tete? Então vamos, então. Você não gosta? Loucona. Olha os hostis, mano. Matou o cara aqui, ó. Pega o loot. Tem mais inimigos? Não, né? Mano, e essa moto? A moto dele parece ser melhor que a minha. Vê se tem loot aqui, galera. Vou ficar com o meu taco cheio de prego mesmo. Querosene. Meu netona aqui tem nada, né? Nada. Oxe, pegou o quê? Nem eu sei que tu pegou. Que armadilha é essa aqui, velho? Olha isso aqui, galera. Ah, pra gente cair, mano. Nossa, é assim que eles pegaram o motoqueiro. Que camada de filha da mãe. Vocês viram? Marrou a corda num carro no outro, o motoqueiro passa e é derrubado. Ah, meu filho, ainda bem que eu vim antes, senão os caras iam me pegar aqui, viu? Vambora. Será que dá pra passar por aqui? Tem um monstro, já tô vendo os zumbis aqui na frente. Não pula em mim, não pula, não pula, não pula, não pula. Boa. Ó, galera, outro negócio da Nero, mano. Mas esse aqui eu acho que eu já vasculhei já.
Aí, chegamos. Nossa senhora. É que foi de boa, né, galera, na viagem? Ah, tem alguém no portão. Ah, é um vagabundo. Ah, vagabundo é tu. Mas acho que vagabundos é como se fossem hostis aqui, né? No Days Gone. E aí, Cope? Acho que o Leon tava trazendo isso pra você. Dick. Nossa, cicatriz desse cara, mano. A escolha certa. Fale com o Manny. Talvez ele possa te ajudar com a sua moto. Vamos ver, galera. Deacon, eu fiquei de olho. Beleza, mais uma missão concluída com sucesso. Entrega para Copland. Nem sei se pronuncia desse jeito, mas é Copland. Beleza. Tanque de combustível, com a pintura personalizada que você tinha falado. Qual é, Manny? É, tem umas coisas legais no estoque. Desempenho, visual, pintura. Galera, eu quero desempenho, mano. Opa, nossa, olha o esquema de tunagem aqui, mano. Ah, dá pra gente escolher aqui, galera. Vai melhorar aqui a velocidade. 1.200! Eu achei que eu ia ganhar de graça. A Maria. Nó, galera, que treco caro, mano. Mano, aquele upgrade ali vai ficar legal, viu? Isso aqui é o quê? Aqui é o tanque, né, mano? Ó, esse aqui dá pra me colocar. Ah, aqui é a capacidade de combustível. Dá pra me colocar esse, ó. Não vai ter custo nenhum. Deixa eu ver aqui. Esse aqui é 450. Acho que aqui é proteção, né? Já vai aumentar a durabilidade dela. O nitro. Tem de graça? Tem de graça. Colocamos o nitro aqui. Tem que colocar tudo que tiver de graça. Mano, eu queria muito colocar essa peça aqui, galera, ó. Ia melhorar bastante, mano. Isso aí deve durar bastante. Valeu. Dá pra mexer na pintura? Deixa eu ver. Nossa, ela toda pretona vai ficar legal, hein? Dura? Era ela preta, galera. Beleza. Ah, esses desenhozinhos aqui não quero. É, tá bom, galera. Visual. Os negócios que é de graça é bom ficar colocando quando for de graça, né? Escapamento. Muda nada. Tá bom, tem galera. Vou mexer muito tarde. Não vou mexer muito não. Mexi na minha moto toda. Beleza. Galera, vamos lá, mano. Acho que a gente vai voltar lá pro Boozer. Como que deve estar o braço do Boozer, mano? Vambora. Ah, trem! Boozer, por que caralho você não tá na cama? Eu não consegui dormir. Você lembra do que eu disse lá no túnel? Não sobe lá, Dick. Isso tá te deixando maluco. Boozer, eu... Ok. Olha, eu subo lá porque tem frenéticos lá. Eu mato eles lá, mato eles aqui. As recompensas são as mesmas. Então pra que as tulipas, hã? Eu vi, Dick, aqui em cima da mesa, hoje cedo. As mesmas que ela usou no casamento, eu lembro. Eu não vou... Escuta, Boozer, descansa um pouco. Eu tenho que ir. Desligo. Beleza. E não são tulipas, Boozer, são carpetes dourados. Vê se aprende. Aí, Cope, esse cara que eu tô caçando, quem ele matou? Isso importa? É só mais uma recompensa, não é? Não, olha, não me importa. Eu só quero saber os nomes. Quem foi, Cope? Um deles foi um cara chamado Randall. Tava no acampamento há quase um ano. Não conheço os outros dois. Quer que eu descubra? Não, eu acho que não. Acha o filho da puta e me chama. Desligo. Ah, é o cara bêbado, galera. Que tava matando um tanto de gente aqui. Saquei. Olha ele ali. Achou o cara, mano? Recompensa de motociclista. Alguns alvos de recompensa ficam e lutam, outros fogem. Persiga seu alvo e capture-o vivo para completar o trabalho. Bater na moto dele ou atirar nela são as melhores opções. Você precisa manter o alvo vivo. Não posso matar o prateado. Alvo. Vai. Merda, que diabo? Cara atirando, mano? Vamos lá. Você achou que podia entrar no acampamento do Copeland e atirar na porra toda, é isso? Matar o pessoal, roubar as paradas deles e sair rodando, tipo se tivesse ido fazer compras no shopping. Beleza, combate na moto. Na moto, toque LB para escolher o alvo
e toque RB para disparar sua pistola. Beleza. Minha voz se fudeu, vagabundo! Tá trabalhando pro Cobra! Mano, eu acho que eu vou acabar com a minha munição, não vou conseguir matar esse cara. Vai, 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 vai atrás, vai atrás. Aê, cuzão! Desliga a porra da moto! Melhor tu parar, irmão. Te mandou? Manda ele pro inferno. Não, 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 não. Minha moto não, não. Anda, anda, anda. Mano, atira na moto dele, velho. A moto do cara vai explodir, ele não vai cair da moto? Acelera, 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 acelera. Mano, sua moto nem funciona mais, meu filho. Eita, poxa. Não é pra matar ele, não? Nossa, acho que eu matei ele. Mano, a moto explodiu. Nossa, que susto. Eu achei que eu tinha matado ele. Você fez? Seu filho da puta. Não, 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 não. É, pois é. O Cope meio que não aprova isso. Eu também não curto muito, você quer saber? Isso estraga a fama dos vagabundos. E se você tivesse atirado no Manny? Quem ia arrumar minha moto? Seu imbecil de merda. Nossa senhora. Vai se fuder. F, tu rodou, viu? Você é um dos jagunços do Copland. Só pra pegar loot, velho? É isso que você é. É uma putinha. Pronto, missão concluída com sucesso já, galera. Pra mim tinha que levar ele, mano, lá no acampamento. Beleza, detalhes de personalização, acampamento do Copland. Tá, beleza. Feio. Peguei ele. Anota as coordenadas e manda teu pessoal pra cá. Você... tá me ouvindo? Ele tá vivo? Aê! Aê, vagabundo! Sim, ele tá vivo. Mas vagabundo. Não posso prometer por quanto tempo ele vai continuar assim. Desliga. Diz pra ele. Diz pra ele, vagabundo. Mano, vou tá dando um tiro na tua cabeça. Diz pra ele que eu mandei. Diz pra ele que eu mandei ele se fuder. Beleza, cara. Falou, mano. Fica aí. Mano, eu tive que deixar o cara pra trás. A verdade vai te libertar. Quebrei mais uma navalha hoje. Ai, que isso, velho. Nossa, galera. Global, em vez de termos os melhores. Ah, não, mano, minha moto passou numa armadilha. Os produtos mais vagabundos que a mão de obra barata dos imigrantes podia produzir. Nossa, estragou minha moto, vai se lascar. Tudo era feito pra quebrar. Será que tem como arrumar a moto, velho? Obrigado a comprar uma, duas. 64% de. E como arrumar, galera? Você sempre tinha que ter um carro novo, telefone novo, isso ou aquilo novo. Tudo para alimentar a fera do consumismo. Quer comprar um produto feito para durar? Não adianta procurar no exterior. Você precisa de americanos de verdade, trabalhadores no comando. Quando nós construímos uma coisa, ela resiste ao tempo. E as mesmas mãos que construíram este país. Mano, essa rádio é o quê? Toda hora fica falando. Este novo mundo jogar para cima de nós. Nossa, olha isso, velho. Mas não se quebram. Nós também não. Nossa, que barreira, olha. Nossa, aqui é o negócio da horda, velho. Galera, aqui tem a horda, mano. Elas parecem bem quebradas pra mim, Cope, mas se você diz... E não tem nada de errado com um pouco de consumismo. Putz, eu bem que queria uma moto nova, aliás. Aqui é aquela horda, rapaziada. E tem um negócio da Nero bem aqui, mano. Ai, vambora daqui. Vou nem parar, não, mano. Uma passagem pro telhado? Meu filho, eu tô indo embora, tá maluco? Tomar cuidado com a armadilha. Não vou estragar minha moto de novo. Tô ligando pra saber como você tá. É, Dick, eu tô aqui. Aguenta aí, parceiro. Assim que a gente der o jeito desse braço, vamos mudar pro norte, como você disse. Ah, tomara. Meu Deus, que saudade de cair na estrada. Você se concentra em melhorar. Eu ainda tenho umas coisas pra fazer na moto e temos que juntar suprimentos. Mas quando você estiver melhor, a gente se manda. Ó, que cheio de moto ali, velho. Vocês viram, galera? Peraí, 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 mano. Tá cheio de moto aqui, mano. É isso. Pra pegar loot aqui, velho. O que aconteceu aqui? Olha você aí. Sucata. Tem uma arma ali, mas eu vou preferir ficar com o meu taco. Preciso olhar mais de perto. Meu Deus do céu, tem um zumbi, tem um zumbi. Peraí, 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 peraí.
pronto, já foi. Mais uma recompensa. Beleza. Onde? No caminho certo, de novo. Taco. Ok. Vamos dar uma olhada por aí. Agora te peguei. Nossa, tem vários pontos de interrogação, mano. Tem dois pontos de interrogação aqui, galera. Uai, mano, ponto de interrogação some. Beleza, sempre. Ah, tem uns zumbis ali, ó. Eu acho que eles me viram, né? Mano, eu não entendi não, velho. Tinha aparecido dois pontos de interrogação, depois sumiu. Será que eles estão vindo atrás de mim? Tá, não. Dá pra gente andar mais de boa aqui. Ó, tem um carro de polícia aqui, né? Carro de polícia que dá pra gente encontrar munição. Mas acho que eu nem gastei munição. Aí. Consegui, galera. Consigo pegar sucata aqui, porque eu gastei minha sucata arrumando a moto. Tá no máximo já. Ah, galera, vambora, mano. Não entendi muito, não. Deixa eu ver aqui. Aqui é o carro pra pegar loot. Essa porta não vai abrir. Mais munição aqui. Sempre preciso de munição. Consegui mais munição. Eita, poxa! Crê em Deus Padre, mano. O corpo partido no meio, rapaziada. Nossa senhora. Tudo morto aqui. A Maria. Mano, tem muita arma branca aqui, galera. Mas eu vou continuar com esse taco meu com espinhos mesmo. Vamos ali pegar nossa moto e vambora. Acho que o caminho até lá na frente tá livre. Será? Se não, já abro o caminho aqui já. Tá livre. Acho que esse túnel é onde eu já passei, né? Já passei por esse túnel aqui. Ah, lá vem a gasolina, do nada. Gente, essa moto minha tá vazando gasolina. Acabei de encher ela aquela hora ali. Vai, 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 vai. Aqui é o posto da Nero, né? Esse posto aqui a gente já desbloqueou ele, galera. Bora, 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 bora. Opa, a gasolina deve ter aqui, né, mano? Esquecendo. Vê se eu acho mais gasolina. Mano, essa motinha aqui bebe, viu? Ainda mais que agora eu troquei o motor. Coloquei o motor mais forte. Agora a bichinha tá bebendo mesmo. Gasolina, gasolina. Nada de gasolina aqui. O que é isso aqui, mano? Achei que dava pra abrir aquela mala. Eu lembro que eu tinha usado um galão, acho que foi bem aqui, ó. Foi na máquina, né? Deve ter mais gasolina aqui, não tem não? Aqui, ó, gasolina, galera, achei. Tem até os zumbis mortos, ó. Caraca, mano. Os zumbis nem somem do chão, rapaziada. Pronto, nunca falha. Mano, os zumbis que eu matei tá aqui ainda. Deixa eu ver se consigo fazer mais molotov, galera. Vou deixar sempre... Ah, preciso mais de materiais, né? Beleza, kit dá pra fazer. Pra mim dava pra reparar ele ali, não vai dar não. Tá bom. Não, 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 não. Pega a gasolina aí e vambora. Mano, esse jogo a gente fica muito... Distrai muito, né? Porque toda hora dá vontade de explorar os lugares aqui do Days Gone. Vamos abastecer. Agora sim. Pronto. Encheu o tanque dela. Bom que sempre tem esses postinhos da Nero, né? E a gente consegue pegar a gasolina.
zumbi aqui perto, velho. Bora. Ah, eu tenho nitro agora, mano. Ah, esqueci. Verdade, preciso queimar o resto desses ninhos. Ah, tem ninho aqui, ó. Mas eu não tenho molotov, galera. Aê, mano, agora sim, né, galera? Deu pra gente pular a rampa ali. Depois a gente vem cá e destrói esses ninhos. Tem que fazer bastante molotov. Não esquenta, galera. Vou voltar mais tarde. Terminar de queimar vocês. Isso aí, vambora. Tem que tomar cuidado que sempre tem hostis nessas avenidas aqui, ó. Na hora que vê um xizinho ali no mapa, tem que ficar ligado. Ah, eu acho que eu tô indo pra aquele acampamento que eu tava, mano. Tem que voltar lá. Vambora. Vibrei bonito ali agora. Dá pra matar, hein? Agora dá pra atirar, galera. Eita, como é que faz pra parar de mirar, mano? Ah, tá. Parou automático. Eita, puxa. Misericórdia. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Eita, nós! Erro! Bora! No, o grito daquele zumbi ali é bem esquisito, você viu? Nossa senhora! Tomei um susto, menino! Eita, oi, tudo bem? Bora! Mano, eu tô achando que não é naquele acampamento que é pra gente ir, não. Ah, é aqui mesmo, ó. Hoje é outro acampamento, acho que aqui é outro. Continua aqui. Quantos anos vai levar até tudo isso finalmente desaparecer? Meu Deus do céu. Seria melhor pra vocês se tivessem ficado lá na merda. A Nero não conseguiu proteger vocês contra nada. Mano, eu vou parar essa moto aqui pra fuga, tá, galera? Vai, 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 vai. Mano, dá pra gente pular isso aqui? Só tem que achar a entrada ali agora. Vem cá. Vai, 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 vai. Acaba com ele. Pronto, galera. Nossa senhora, já fui o meu taque embora também, né, mano? Loot, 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 loot. Tem nada aqui. Mano, agora eu não sei como que eu faço pra subir ali. Tem algum caminho, será? Acho que aqui dá pra passar, não dá. Aqui não dá pra passar também. Vamos ver aqui por trás. Por onde que eu vou passar ali, mano? Uchi, cadê vocês? Pra que essa gritaria, mano? Tá vindo um atrás de mim aqui, ó. Minha arma branca vai acabar, hein? Mano, como que eu vou passar pro outro lado? Porque tem uma árvore ali, ó, encalhada. Deixa eu tentar subir aqui, galera. Tá vendo? É ali em cima, mano. Como que eu vou subir ali? Se eu for ligar esse negócio... Mano, já tá tudo desconectado, já. Uai, mano, pra mim é por aqui, galera. Tá vendo o helicóptero caído ali, mano?
Onde será que é a entrada desse lugar, velho? Vou pegar a moto aqui, galera. Mas é aqui, a única entrada que tem é por aqui, ué. Mano, e tá ficando a noite, hein? Mano, eu tô vacilando demais. Ah, lá, ó, tem que empurrar, galera. Deu até opção ali pra empurrar. Ó, eu perdi da agora no Days Gone, só faltava essa. Dá pra abrir aqui? Não, né? Toma. Como é que faz pra restaurar, galera? Vou pegar a faca, então. Vai, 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 vai. Não, essa faquinha, ela... pouco dano, mas ela pelo menos não destrói. Toma. Uma facada na orelha. Acho que é por aqui, hein? Assim, galera. Meu Deus do céu, mano. Eita, poxa! Corre, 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 corre. Peraí, tem quantos? Mano, os helicópteros tudo quebrado aqui, velho. Tem muito, será, mano? Não sei se tem muito zumbi. Cadê? Olha, ele sobe, mano. Eu nem sabia que ele subiu, não. Vou tentar subir aqui em cima. Vamos ver. Dá pra subir aqui, não. Tá dando até uma mordinha, galera. Tem que juntar eles, né, mano? Fica melhor. Ai, caraca, velho. A zumbi fica desviando de tiro. Vem, filha da mãe. Eu acho que a gente matou todos, né? Não é possível. Sai, fora. Aí, galera, conseguimos matar. Tá doido, mano. Aí, gatinha. Eu acabei com eles. Oh, a Sarah, vem! Pode te incomodar. Oi. Sou eu de novo. Nossa, galera. Será que ela tá viva? Digo, eu tenho que te dizer uma coisa. Ei, tá tudo bem. É só o meu braço. Você disse que a gente não devia voltar e eu não ouvi. Eu sabia que as coisas estavam piorando, mas eu... Ninguém sabia que a coisa ia explodir desse jeito. Olha, você não entende. Não sei o que eu vou fazer se eu te perder. É tudo culpa minha. Ei. Ninguém vai perder ninguém. Eu prometi. Lembra? Mano, parece filme, né? Você é louco. Deacon, espera! Sarah, vamos. Tem uma criança aqui. Espera. Aí. Aí, você tá bem? Vamos, precisamos achar seus pais, ok? A gente tem que ir agora. Vamos. Ah! Ela me esfaqueou! Ah, merda. Ah, foi muito fundo. Não sei, eu não acho que foi fundo. Jesus. Ok, olha. Okay. Segura isso aqui, o mais forte que puder. Consegue correr? Acho que não, acho que eu consigo andar. Ok, já serve. Tamo quase lá. Vamos. Meu Deus, mano. 2 horas atrás tava cheio de federais. É, eles devem ter evacuado. É, sim, sim, devem ter se mandado. Digo. Ela tá com febre. A faca deve ter perfurado um rim, sei lá. Ela tá com infecção. Como tá, irmãzinha? Eu fui idiota. Eu era uma criancinha. Uma porra de uma criança. Com uma bela de uma faca. Aí, ajuda aqui.
Ah, qual é? É merda! Mais uma galera. Não vamos ficar aqui quando eles passarem. Temos que ir pro telhado ou chamar um desses helicópteros. Beleza. Caraca, mano. Tente descansar aqui. Vem. Calma, calma. Ela me lembra muito a minha irmãzinha, sabia? A gente sempre brincava de esconde-esconde. Ela vivia... Ela sempre escondia a cabeça dentro do casaco desse jeito. Já levei vários cortes, mas nunca desse jeito. Ela tá com febre. Nossa, olha pra eles. Temos que ir. Não podemos ir por ali. Meu Deus. Temos que ir. Beleza. Ei, docinho, consegue andar? Ok. Ok, Boozer. É, eu cuido dela. Procura uma saída. Merda. Sai daqui! Você matou ela! Ei. Ok, ok. Pessoal, espera. Calma, calma. Espera. Tá pensando no quê? Ok. Você chama a atenção dele. Eu vou tentar dar a volta escondido. Ok. Não foi nada, não foi nada, vai. Meu Deus, tá todo mundo quebrado, mano. Vai se fuder! Senhor? Ei, ei, ei! Tô desarmado! Desarmado! Sai daqui! Olha, escuta aqui! Escuta, minha mulher tá lá fora, ela foi esfaqueada. Queremos chegar no telhado. Sai daqui! Você matou ela! Escuta, você matou a minha mulher! Não. Matou não, ela. Só, eu não sei nada matou sobre ela. Essa mulher, eu sinto muito. Você não fizemos nada! Sai já daqui! Escuta, você matou a minha mulher! Você matou a minha mulher! Você matou! Vocês mataram! Vocês! Meu Deus. Precisamos de ajuda. Ela tá ferida. Qual é o problema dela? Ela não foi... Seja lá o que tá rolando lá fora. Ela foi esfaqueada. Não posso levar mais. Ah, ok, escuta. O Brian, se ela não for para um hospital, vai acabar morrendo. Não tem mais hospitais. Qual é? Não tem hospitais? Vocês têm médicos, triagem, unidade médica? Olha só, eu só sou um residente, ok? Eu fui voluntário, eu nem devia estar aqui. Brian. Ok. Merda. Só tem espaço pra dois de vocês, ok? Dois. Como assim espaço só pra dois de nós? Estamos com sobrepeso, ok? Eu só posso levar dois. Dois! Ok. Vai, ajuda aqui, vai. Vamos, docinho. Tá tudo bem. Você vai ficar bem. Peguei. Eu já volto. Ok, Boozer. Vamos, temos que entrar no... Entrar no helicóptero. Ouvi o que ele disse. Cabem só duas pessoas no helicóptero. Vai. Vai com ela. Eu vou ficar bem. Já passei por merdas piores que essa. Beleza? É, passamos. Pra onde vocês vão? Ok. Pra onde? Onde? Campo de refugiados, a oeste de Two Finger Jack. Não. O Boozer não vai sobreviver sem mim. Eu quero isso de volta. Você vem? Não. Mano, será que ela morreu, hein? O que você fez?
Esse era o campo de refugiados, então, né? Pra onde que a gente tinha ido agora. Habilidades da árvore longo de alcance ajuda a ficar mais proficiente em combate à distância. Você gosta de lutar à distância. Próxima dica. Pronto. Você fica tranquila, ok? Eu vou voltar pra cuidar de você. Eu sei, é. Você não ia querer isso, mas acho que o Boozer tá certo. Eu não... não consigo evitar. Nossa, mano, ele vem cá só pra proteger a pedra? Meu Deus. Eu vou voltar. Nossa, galera. Agora eu entendi. Prontinho, galera. Tudo conquistado aqui. Conquistado. Feito aqui com sucesso a missão. Boozer! Outro helicóptero da Nero. O que será que eles estão armando? Só Deus sabe, mano. Rapaziada, vamos chegar ali perto da moto. Eu já vou salvar. Próximo vídeo a gente continua. Só queria ver se tem loot aqui. Mas acho que até minha moto tá abastecida. Mas seria bom a gente sempre andar com ela com o tanque cheio, né? Pegar essa gasolina aqui, rapaziada. Opa. Abre aí, velho. Velho, do nada ficou de noite de novo. Munição. Ok. Boa. Vamos lá, galera, na moto que a gente já salva. Eu acho que já tava a noite, né? A lua que tá iluminando aqui. A saída eu acho que é por aqui, ó. Nossa, eu tô escutando o barulho do zumbi. Você tá doido. Já tem outra missão pra gente fazer, viu, galera? E eu acho que é pra ir atrás desse helicóptero da Nero aí de novo. Vamos lá. Nossa, meu carinha já tá morto. Opa, que isso aqui? Ah tá, um pedaço de pau. Beleza, então, rapaziada, ó, próximo vídeo a gente continua a nossa jornada. Vou finalizando bem aqui mesmo. Vou só tentar abastecer aqui. Ah, agora sim. Ó o barulho de cachorro, velho. Deve ser lobo, né? Pronto. Beleza, galera, vamos até salvar aqui, ó. Salvar jogo. Salva nesse aqui. Prontinho, próximo vídeo a gente continua a nossa jornada aqui no Days Gone. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Vamos começar a fazer, vamos colocar uma palavra agora no final pra todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Vou estar de olho nos comentários e vou estar dando um coraçãozinho, hein? A palavra vai ser gasolina, galera, pra quem assistiu o vídeo até aqui. Beleza? Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Opa, dá pra salvar rapidamente, ó. Só apertar Y. Não precisa apertar pauser, não. Mas tá tranquilo, galera? Próximo vídeo a gente continua a nossa jornada aqui no Days Gone, beleza? O vídeo vai ficando por aqui. Falou e fui!